Ó, posso fazer a minha conexão? Ah, não, deixa eu vir pra cá. Arroba TV Tambaú, gente, vamos interagir com vocês que estão no nosso Instagram, bora. Um beijo pra Fabiana Palmeira, Maria de Fátima, bom dia gatinha, menina, olha, com esse look eu tô me sentindo muito menininha, viu? Amadeu, Eduarda querida, um beijo pra todo mundo lá de Juripiranga, ela não perde um, né? Ó, Eduarda aí, ó, amando o meu look, aliás, Gisélia pronta entrega, tá? É a loja que me veste, mandar um beijo pra toda a equipe de Gisélia, tá já abrindo a loja, 8 horas da manhã. Vai, adianta. Menina, cadê a Eduarda, mulher? Deixa os outros falar, Eduarda. Amei. Peraí, Marinalva Martins, Jeane também. Ih, estão me chamando aqui com o Everton Correia. Vem cá. Vamos colocar Everton Correia ao vivo, que ele tem prioridade. Tá aqui, ó. Cadê ele na tela? Coloca ele. Isso. Ao lado do prefeito da capital, inclusive, né, Everton? Vem, traz a informação pra gente. Tá contigo. Isso mesmo, ao lado já do prefeito Cícero Lucena, aqui ao vivo, para a gente trazer mais informações. Esse retorno representa o quê, prefeito? Retorno dessas aulas. É a sexta etapa, isso mesmo, né? Bom dia. Sexta, bom dia. E estamos concluindo, né? Porque aqui são as turmas da oitava e nona série do Fundamental 2. Isso representa acreditar no futuro, ter esperança, confiança, que nós vamos ter dia melhor. Vencendo a pandemia, tendo os cuidados que ainda precisamos ter e voltar a ter funcionando na sua plenitude a educação como um instrumento de justiça social. O nosso desafio da nossa gestão é que a escola pública seja igual ou melhor do que a escola particular. Para isso estamos fazendo as reformas, construindo novas escolas, estamos treinando, qualificando e valorizando os nossos professores, inserindo a tecnologia como uma ferramenta para diminuir o fosso entre a escola pública e a particular, com tablet para todos os alunos, computadores para todos os professores, com a plataforma Google Sala de Aula, nós temos certeza absoluta que estamos trazendo a esperança e confiança no futuro. Prefeito, em relação ao passaporte da vacinação, a gente sabe que hoje é dia de retorno de aula, mas também ontem na Assembleia teve o passaporte aprovado da vacinação. E qual a sua posição sobre isso, sobre essa aprovação na Assembleia Legislativa? Eu acho que é por demais válida e importante para que a gente busque o mais rápido possível atingirmos a normalidade, é o maior número possível de pessoas vacinadas. Eu espero que todos tenham a consciência. Não se vacine por você, se vacine pelo próximo, para que você não contraia e contamine os demais. Muito obrigado, prefeito, pelas informações. A gente está lembrando, para você que ligou a televisão agora, na escola Presidente João Pessoa. Essa escola fica aqui no bairro de Jardim Veneza. A gente acompanhou no início do jornal essa escola retomando essa sexta etapa com alunos da sétima e oitava série, né? Oitavo ano, nono ano, como hoje é assim chamado. No meu tempo era sexta série e sétima série. Só retomando esse assunto que a gente acabou de conversar com o prefeito em relação a essa aprovação na Assembleia Legislativa, esse projeto que é do Adriano Galdino, que foi aprovado lá na Assembleia Legislativa por maioria, ele fala, né, que, juntamente com o Ricardo Barbosa, que também é deputado, o texto prevê que aqueles que se negarem a tomar a vacina, eles não vão poder entrar em bares, restaurantes e outros ambientes de lazer, embora aqui privados. É uma lei estadual, houve a aprovação e agora o prefeito Cícero Lucena trouxe a opinião dele em relação a isso, apoiando esse momento. Só para a gente completar essa informação sobre o que aconteceu na Assembleia Legislativa ontem, houve ainda assim alguns parlamentares que foram contra a esse passaporte de vacinação. Então, quem foi contra? Cabo Gilberto, Tovar Correia Lima, Moacir Rodrigues, Camila Toscano, Anderson Monteiro, Valber Virgulino e Jutaí Menezes. Ainda hoje a gente tenta voltar para falar um pouquinho mais sobre saúde, sobre imunização. Volto contigo, Anne. Obrigada, Everton. Aliás, eu estou recebendo, inclusive, denúncias sobre saúde, tá? Então, fica ligado que já já eu vou trazer aqui a sua participação no nosso Fala Mulher, viu?